partir uma hora. Poxa, que pena. Mas antes de ir, preciso falar com você. O quê? A gente sempre deu tão certo. Eu sei. Pois é, eu estava pensando, naturalmente, quando eu voltar, se você concordar. Com quem? Eu nem sei como se fala. Thank you.
como eu dizia, você bem sabe que eu te quero bem. E estava pensando, naturalmente, quando eu voltar, se você concordar. Tentar e tentar, que se pode fazer? Só me resta esperar e tentar, esperar outra vez. Eu posso enfrentar uma sogra furiosa, mas aqui esse monstro gritando e chamando sem parar. Se eu pudesse afogá-lo, fazia nada. Tadinho, vamos só desejar. Tudo que eu fiz foi só pra me defender. Você quem começou. Lucy, podemos conversar em paz. Claro, mas antes tem que ligar pra Angela. Angela, não dá pra ser depois. Mas preciso lhe contar. Isso tem que ser agora. Tem sim, preciso lhe contar, senão alguém conta antes de mim. Eu só quero um minuto, juro não vou demorar. Eu só quero um minuto, juro não vou demorar. Você não pode esperar. Eu só levo um minuto, mas eu tenho que partir. Juro não vou demorar. Aqui! Tá bom.